Carlinhos estava onde? Já morava na tua casa, nesse tempo. Aí cheguei em casa e fiquei esperando ele, que eu sabia que ele ia chegar e me catar, né? Aí ele chegou, já a porta era tão fácil que ele meteu o pé pra... Blum! Como é que foi, mano? Ui! Eu nem... Para de rir. Gente... Acho que eu dei um jeito. Levanta a mulher ali, gente. Nossa, cara, minha estante. Acho que eu dei um jeito no pé. Peraí, me levanta aqui. Ai, meu Deus, peraí. Ô, oh, meu Deus, eu tava tão feliz fazendo bagunça. Oh, meu Deus. Não, minha filha, fica triste, não. Você virou o pé? Virei, será que eu fiz?